Simão, liberta essa maldade. Não há remédio para aliviar essa tensão. Põe a mão na cabeça. Não é juiz para ditar a sentença. Olá a todos, então, esta é a coreografia em cadeira de rodas. Vamos lá então, só treino superior. Braço direito a começar. Vamos dar a coreografia e pensar sempre de 8 em 8 tempos, ok? Para facilitar o processo de aprendizagem. Braço direito, vai começar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Braço esquerdo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Repete. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E esta é a primeira sequência da coreografia. Vamos fazer outra vez? Bora lá, todos juntos? 5, 6, 7 e vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tudo ok para vocês? Percebam que a coreografia é feita de braços, mas se vocês quiserem dar o vosso cunho pessoal, o vosso estilo pessoal, também podem meter movimentos de tronco. Fica à vossa vontade, ok? Segunda sequência. Vamos começar com o braço direito e vamos apontar. Vão ser 8 tempos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mais uma vez, no início, 5, 6, 7 e vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Muito bem, vamos juntar primeira sequência à segunda sequência. Começar com o braço direito. 5, 6, 7 e vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos apontar. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Muito bem. Temos a primeira sequência. A segunda sequência vai faltar, ou fica a faltar, a terceira sequência. Vamos começar agora com os dois braços ao mesmo tempo. Vamos cruzar os braços e afastar os braços. Contagens de 8 tempos. 5, 6, 7 e vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mais uma vez. Preparados? 5, 6, 7 e vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ora, muito bem. Temos a primeira, segunda e terceira sequência. Vamos juntá-las todas e dançar a nossa coreografia de início ao fim. Preparados? 5, 6, 7 e vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, segunda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, terceira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Muito bem, temos a coreografia. Já treinaram um bocadinho connosco. Se precisarem, metam um bocadinho para trás e repitam para treinarem mais uma vez. E vamos agora experimentar com a música, ok? Vamos lá então. Aponta.
Vamos lá, 5, 6, 7 e 1. Olha a segunda. Terceira. Ok? Vamos lá então. Não se esqueçam. Independentemente daquilo que nós estamos a fazer agora, para quem tiver mais dificuldade, não se preocupem. Façam à vossa maneira e como vocês quiserem. O importante é que vocês participem e se divirtam connosco. Ok? Bora lá então. Uma última vez. Agora fazer com o máximo estilo possível. Ok? Para gravar. E depois enviarem-nos. Ok? Vamos lá. Pode cantar também, pode. Ser livre, oh, oh, oh. Todos juntos. Ser livre pra viver. Não perdes tempo a chupar limão. Ser livre pra viver. Viver tua vida sem contradição. Com estilo. Olha a segunda. Ser livre pra viver. Não perdes tempo a chupar limão. Ser livre pra viver. Viver tua vida sem contradição. Ok, amigos e amigas, muito obrigado. Treinem muito e enviem-nos os vossos vídeos. Até já! Se a corda arrebentasse, ai, com certeza que ias aprender a lição. Então tu volta, não.